Ai! Ah, nega preta! Até porque acostumada com a altura, aí muda o ângulo, né? Você tá sem vergonha mesmo, hein? Hã? Fica aí bonitinho, daqui a pouquinho o pai volta, tá? Dá um abraço aqui. Um beijo. Tá, vem aqui. Você vai comigo? Vou de mini, vou dar uma voltinha.